Preciso de um exemplo para compreender melhor o que me diz.
apaixonados. E será que poderias contá-la para mim? Eu? Contá-la ao senhor? Ah, minha cara! Eu vou lhe confessar uma coisa. Um pequeno segredo que deve permanecer entre nós. Estou velho. Cansado de ter que ficar cuidando de tantas reclamações, lamúrias. Confesso, do fundo de meu velho coração, que o que eu mais quis nessa vida era poder ficar perdendo esse meu tempo infinito, ouvindo essas histórias. Quereis mesmo que eu vos conte uma delas? Veja esta rosa azul. É uma flor muito rara. Nasceu há muitos séculos. Já não existe como esta. Parte alguma, pois será tua para que enfeites o teu lindo vestido, se contares o que o vento andou a te sussurrar nos ouvidos nesta madrugada. Foi uma bela história de amor. Então, a história que amanhã viu do vento e voltou ao tempo para ganhar a rosa azul aconteceu numa distante primavera. É a história do gato malhado e da andorinha cega. Pois é, mas a hipocrisia
Bicho, é um cavaleiro tão elegante, tão... Oi, bicho, maravilhoso! É, muito obrigado, dona Aca, que carinho! É, os bichos do Pirigrosso, aquele canto molhado, ah, sua galinha! Isso mesmo, dona Roxa! E nós, os pombos e os pássaros, nós temos então é que voar muito alto quando estamos por perto, não é mesmo, minha pombinha? Sim, ah? Não temos medo que nos aconteça o que aconteceu com a pobre mamãe Sabiá, oh! Que teve seu pote roubado no meio da noite dentro do próprio ninho. Lembra-se como chorava desconsolada a pobrezinha? E os ovos que o larápio rouba de minhas galinhas todos os dias? Mas é com licença, mais grave que isso foi o caso da pomba rola mais linda aqui desse coral, que desapareceu assim sem mais nem menos, lembram-se, deixando o nosso querido pombo correio sem alegria de viver. Bem, não tenho mais dúvida nenhuma, reverendo. Precisamos nos ver livres deste bichano que nos atemoriza a todos. Isso mesmo, meu marido. Estamos cansados de tantas preocupações com nossos filhos, a quem tanto amamos, a quem tanto nos dedicamos, por quem tanto... Não precisa se preocupar não, minha mãe, pois eu sei me cuidar muito bem. Além do mais, eu não acho aquele gado malhado tão mau assim. Outro dia eu fiquei atirando gravetos nele, enquanto o coitadinho dormia, raçou no sono. Vamos uma árvore, é claro. Mas o preguiçoso nem percebeu a minha brincadeira. Ele deve ter achado que era um vento. Empurrava os gravetos com a pata e continuava dormindo. Feito um ano. Venha até me cansar. Já lhe contarei um episódio que se passou por naquele velhinho cifre. Ai, pobre espírita. És um homem para conhecer as maldades do mundo. Sou jovem, sim, dona Roxa. Mas eu já sei muita coisa da vida. Eu sei, por exemplo, que todos nós temos defeitos. Já não tenho. Sou uma vaca muito passiva. Ai, eu! Quem é o... Eu também não! Ninguém aqui tem defeito! Ora, muito bem, muito bem, muito bem. Mas, e a senhora, dona Coruja, que ficou todo o tempo calada, sem dizer nada, não tem nada a nos dizer? Pra falar a verdade, tenho sim, mas não creio que serei ouvida. Ora, mas eu não. A senhora tem sido sempre a nossa velha e sábia conselheira. Nós todos ouvimos sempre, com muita atenção, os seus sensatos conselhos. Mas isso não quer dizer que tenham agido de conformidade com ele. Então, não seja por isso, não se intimide. Diga-nos algumas de suas preciosas palavras sobre a reunião de hoje. Deve estar vendo certo exagero em tudo que aqui foi dito. Um bom gato malhado por todas as coisas erradas que acontecem por aqui. Acusam-nos de tudo, mas não tem provas. Prova, gente, como assim prova? Nunca ninguém de fato viu nada de todas essas coisas, gente, uma acusa. Provas, provas não se tem, mas que outro teria sido? Então não basta olhar a cara do bichano para se... Thank you.
você não fugiu. Fugi? Por quê? Eu não sei, pra fazer igual a todos os outros. Eu não tenho medo de você. E além do mais, eu não consigo fazer as coisas só porque os outros fazem. Ora, e não disseram que eu posso ser perigoso? Ai, dizem tantas coisas. Todo boato tem um fundo de verdade. Isso não passa de um velho ditado. Mas eu sou muito perigoso. Ah, duvido. O quê? Cão que lata não morde, já que você gosta de ditados. O que você está querendo dizer com isso? Que eu duvido, ora. Como assim, duvida? Duvidando. Duvidear é DDO. Além do mais, um gato assim, do seu tamanho, não vai querer fazer mal, não dura indefesa como é o pai. Vai. Eu tô pensando. Você tá pensando, é? Pensando se é um covarde ou um cavaleiro? Não, eu tô pensando por que você não fugiu. Porque eu não tenho medo de você, eu já falei. Então chega mais perto de mim. Não. Pra quê? Eu posso me assustar. Assustar por quê? Você não tem medo? Porque você é muito feio. Eu feio? Feio eu? Mas feio, minha senhora, feia! Eu não posso acreditar que estou ouvindo. Ah, além de feio é bobo. Ó, bobo também não, hein? Bobo sim. Porque se é feio e pensa que é bonita, é porque é bobo. Ou convencido. Ah, você sabia que eu posso te comer? Ah, é? É. Você sabia que eu posso voar? E eu posso agarrar num segundo com minhas patas felinas. E eu posso voar no mesmo instante com as minhas asas de abelha. É. E eu posso... Estranha aqui dentro de mim.
Parece que eu tô ardendo em febre. A primavera é mesmo o sonho de um poeta. Faz desabrochar nas flores, ilumina o céu de um azul que cintila e enche o ar de aromas sutis e sonoras melodias. A sua presença repentina e poderosa faz despertar o amor que se encontra adormecido no coração das criaturas e traz consigo a doçura de viver. A estação da esperança, tempo de rebentos, ramos e folhas, tempo de amor à primeira vista, como esse, que nasceu entre o gato malhado e a andorinha cerrada. É assim a primavera, tal e qual o sonho de um poeta, tal e qual o sonho de um poeta. Nós a vimos conversando com o gato! Não tente negar! Se não tivéssemos visto, teria sido difícil de acreditar! Uma imprudência! Uma irresponsabilidade! Uma atitude suicida! Acaso não lhe criamos com a mais fina educação? Não lhe demos os melhores colégios, os melhores mestres? Uma vida de aristocracia e nobreza? Não lhe demos o melhor do nosso amor? Não lhe fizemos todas as vontades? Por que erramos então? Ninguém errou nada, minha mãe. E aquela conversa com o gato foi apenas uma conversa fiada. Um plebeu! Um vagabundo que não tem nem onde dormir! Que isso não se repita enquanto eu viver! Que não aconteça outra vez! Nunca, nunca, nunca mais! Promete, filha! Prometo! Prometo, pai. Prometo, mãe. Viver por ti.
com a vovó Mogói? Vou aprendendo. Para cantarmos juntos numa próxima aula. Promete, Zinha? Promete de verdade? Promete de... coração? Prometo, emocional. Eu não sei se eu quero ser uma cantora famosa. Pra quê? Mas vale a pena ser feliz. Que era, gente? Vocês já falaram comigo? Estou à disposição. Escutarei suas palavras com muito gosto, hein? E a senhora ficou de me contar uma história? Lembra? O que aconteceu? Como poderia olvidá-lo? Que era, gente? Vocês saberam o que aconteceu com aquele degenerado, certo? Sim, tá com malhado. Eu vou falar contigo em português, mesmo. Ele não é espanhol, é muito belo, muito charmoso, muito bonito e tudo, tudo. Faz cansa, minha beleza! A senhora fala português? É claro! Sou uma vaga brasileira! Pra fazer tipo personagem, entendeu? Não, pra quê? É pra impressionar e por respeito. Compreendeu? Não, por quê? Ah, meu Deus, que uma vaca como eu precisa de um pouquinho daquele ar. Da pobreza europeia, sabe? É pra ser mais respeitada por aqui. Porque senão, vira uma vaca leiteira qualquer. Mas... e o gato? Era quase noitinho. Eu estava admirando o pôr do sol pela janela do meu quarto. Gato mal! Que teorias? Nem sequer
pode pensar em conversar com gatos. Você sabia? Você sabia que os gatos, eles são inimigos irreconciliáveis das amorinhas e de muitas, muitas das parentas suas morreram nas garras de gato como aquele. Mas ele não me fez nada. Mas vai fazer. Não sejas tonta. Quer insultar os seus amigos e dar tamanho desgosto aos seus pais. Tudo isso só porque ele é um gato. Ele é um gato, mas tem coração como todos nós. Que coração, Adonisinha? E por acaso você viu o coração dele? Hã? Ah, é. Porque se você viu, você fala. Bem, Vendi, eu não vi. Então não diga bobagem. Olha aqui. Eu vou dizer uma coisa pra você, que é pro seu próprio bem. Pelos seus amigos, pela sua família que tanto estima, você vai me prometer que nunca mais, nunca mais vai olhar, se dirigir, conversar, nem sequer ao menos cumprimentar nós e aquele mau elemento. Eu só deixo você sair daqui se me prometer os devidos irmãos. Vamos, prometa! Está bem! Eu prometo! Será que é preciso ver o coração para saber que ele existe? Coração, ninguém vê. Prometa, minha filha! Feião! Eu não sou feio, por que você diz isso, hein? Mas não! Olha que minha madrinha coruja
tia linda perto de você. Ela podia até ganhar o primeiro lugar num concurso de beleza. Você acha que eu sou feio mesmo, de verdade? Aham, feio. Feíssimo. Eu não acredito em você. Eu posso mentir se você quiser. Mas eu não sou feio. Muito pior que ser feio é ser convencido. Você está me ofendendo outra vez? Eu não posso fazer nada se a verdade me dói. Mas eu nem tanto para chegar até aqui. Eu sinto muito, mas isso não me faz mais bonito. Você é cruel. Mas eu não mato andorinhas por puro prazer. É o que você pensa de mim? É! Então você é igual a todos os outros? Eu vou embora. Eu vou embora mesmo! Você não vai me pedir? Não vai dizer nada? Então diz, diz. Vai! Pode ir! Você está esperando o quê? Vai embora! Nem devia ter vindo. Você que me deu, que me trouxe até aqui. Foi quase como uma febre. Feião! Se você me chamar, eu fico. O nome nem tem mais importância, eu fico se você me chamar. Então vem! Vem! Eu tô te chamando de Formoso, gostou? Tanto faz agora, você pode escolher o nome que quiser. Afinal, o que é o nome? Você não me respondeu. Gostou, não gostou? Eu queria que você me chamasse de graça. Não. De graça eu não posso. E por quê? Porque é um nome proibido pra mim e pra toda a minha família. Gravos são inimigos de andorinhas. Mas quem falou? Eu sei, disseram, todo mundo sabe. E não pode ser diferente? Desde que o mundo é assim. E nós dois juntos? Não podemos mudar a história do mundo? Nasceu. Será que o amor aconteceu? O que será que em mim se deu, hein? O que será que parece então? Que ao meu redor tanta coisa brotou, que algo em mim explodiu, renasceu. Será que o amor aconteceu? É como uma febre, um desejo ardente. É como um temporal lavando o mar, assim tão de repente. É como uma chama
arrastando ao vento. É como um furacão varrendo o ar, assim um só momento. Será que o amor aconteceu? O que será que em mim se deu, hein? Por que será que não durmo mais? Que ao meu redor tanta coisa mudou, que ao início partiu e doeu. Será que o amor aconteceu? De longas conversas à sombra das árvores, sorrisos, palavras murmuradas e olhares apaixonados. Juntos, ele correndo pelo chão de grama verde e ela voando pelo azul do céu, conheceram recantos deliciosos, descobriram novas nuances na cor das flores, variações na doçura da brisa e uma alegria que até então não sabiam existir, não tinham olhos de ver. E assim foi o verão, rápido, cheio e veloz, como são as coisas guiadas pelas rédeas do coração. Thank you.
dias antes que se inicie a falta do dia. Claro, claro, dona Coruja, claro. Nós todos ficaremos muito honrados em ouvi-la, mas talvez por uma questão de ordem, fosse mais importante colocarmos primeiro o tema de hoje, para que não nos percamos em digressões pouco objetivas. Não se preocupe, senhor reverendo papagaio, porque eu já sei sobre o que se vai falar hoje, antes mesmo do senhor ver. Aliás, é só o que se fala por aqui desde há muito tempo. E antes que o senhor comece o seu sermão, eu gostaria de deixar aqui o meu protesto e a minha indignação. Oh, pai, você é isso mesmo! E antes que vocês comecem a falar mal do gato malhado outra vez, eu gostaria de lembrá-los que foi ele, este gato que vocês tanto queriam, que no verão passado expulsou a cobra cascavel que nos assustava a todos. Ele foi o único que teve a coragem de enfrentá-la, vem jogando-a para bem longe de nós, num gesto heróico, e ninguém nunca mencionou, comentou, nem sequer lembrou de dizer em nenhuma de nossas reuniões. Ora, aquilo foi um gesto de pura e gentil espratuito! Sim, é de missão, demonstração de força! Ele cobra aparecer, pra ficar mostrando aquele cordão. Esse... Que raio de ser um cavageria, pura! Na perna, aquilo é cascavel, não comigo! Isso mesmo! Abaixo, gato malhado! Abaixo! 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 Bem, eu não vou mais perder o meu tempo, que é muito preciso. Eu já disse o que tinha de ser e vou dormir, porque já sei que o assunto de hoje vai ser só o namoro do gato malhado com a doinha assim arrasada. E na minha opinião, se alguém quiser saber, é um namoro muito interessante. Pata com pata, peru com peru, cavalo com cadela e gato com gato, povo com povo.
medo de mim?
não vai me dizer boa noite? Boa noite! A convivência comigo te fez perder a educação também? Não, eu não perdi nada. Não. Então, por que não me diz boa noite? Ai, gente, nunca vi a teatro, será? Escrevi um soneto pra você. Primeira poesia. Não liga se não estiver muito bem escrita, não. Porque às vezes os sentimentos do peito não cabem nas palavras. Eu vou guardá-lo para sempre comigo. Então agora uma excursão pelos arredores, para rever aqueles lugares lindos que descobrimos juntos. Outono e que tudo fica um pouco triste, mas quem sabe a gente finge que não é e muda isso também. Olha, se você sentir frio, eu prometo, eu te coloco sobre minhas costas e te agasalho com os pelos. Você disse que eram macios, lembra? Podemos subir uma árvore então, se você achar melhor. Ficamos lá, escondidos de todos, contando nossas coisas, rindo da nossa liberdade proibida. Será que você prefere um passeio pelo lago ou uma caminhada pelo campo? Você ouviu o que eu disse, não ouviu? Eu disse que eu vim para te dizer adeus. Ah, podemos então correr pelo parque todo! Para espantar o frio dos nossos corpos e o gelo dos nossos corações. Sim, é. Eu vou me casar com o Pauchinol. A minha família assim resolveu e assim será. Porque assim sempre foi. Uma andorinha não pode se casar com o see.
vai acabar doente, inconsolável criatura. Vai acabar pegando uma gripe, uma pneumonia. Quem pode se entregar desse jeito? Um gato tão jovem e tão bonito. Ela me chamava de feião. Queria te provocar, mexer com a tua vaidade, não percebeu? Não, ela me achava feio de verdade. E conseguiu, não se pode negar. É hoje o dia, né, dona Coruja? É. Por essas horas já deve ter começado a ser. Tudo terminou, então. Mas por quê? Foi mais forte que ela. Ela desistiu. Mas lutou muito, você sabe disso. Por que teve que ser assim? Não há o que fazer contra uma proibição que é mais que uma lei. Está plantada com fundas raízes no coração das antropias. Uma coisa que está dentro dela desde seu nascimento. E desde o nascimento de seu mais velho avô. Uma lei, dona Coruja! Tão forte que dá o teu só mesmo uma lei. Aliás, é uma coisa que eu gostaria muito de ver acontecendo lá. E agora, dona Coruja? E agora? Mas o mais difícil você já conseguiu. Arrebatou o coração da andorinha sem ar. E isso ninguém, nem lei alguma, vai poder mudar. Aconteceu o casamento da doce Andorinha. Bem, eu poderia contar agora que houve uma grande festa, um fausto banquete, com mesas de frutas e doces, que um coral de pássaros cantava canções de uma sonoridade sem igual, e que a alegria reinava por todo o parque. Mas prefiro falar da tristeza que se apossou do coração do gato malhado. Tristeza justa, porque a felicidade não pode se alimentar apenas das recordações do passado. Precisa dos sonhos do futuro. Para ele, já não havia futuro que alimentasse seu sonho de amor impossível. Tomou um buquê de flores, apertou-o contra o peito, olhou mais uma vez o barco coberto por inverno e saiu, andando devagar. Tomou a direção dos estreitos caminhos que conduzem à encruzilhada do fim do mundo. E nunca mais ninguém o viu. Aqui termina a história que amanhã ouviu do vento e contou ao tempo para ganhar a rosa azul. Boa noite, meu filho. Feliz aniversário.
indesejável e repulsivo vizinho, o gato malhado que tanto perturba esta pacífica comunidade. Porque é um absurdo! Tá entendendo falar agora? Tem que falar que está atravessando aqui! É um absurdo que tenhamos de conviver com um sujeito tão antipático! Antipático! E por razão que representa uma constante ameaça aos nossos queridos filhotes e crias! Muito bem dito, senhor reverendo papagaio, muito bem dito! Aquilo sim! É o que poderá piorar! Rima mal criado! Porque quando o por ele passamos, nem ao menos se de digna a nos cumprimentar. Não conversa com ninguém, só quer ficar se adivinhando com aquela sensualidade toda. Pra lá, pra cá, bota os caramelos na parada. A senhora tem toda a razão, dona Carijó. É uma pouca vergonha, senhor. Esse já é um assunto para uma próxima reunião. Sobre o que falávamos? Falávamos que até as flores se fecham quando aquele gato caminha em sua... de direção. Também pudera, senhor Rocinó. Ele derruba os pobres lírios brancos com suas patas selvagens. Ah, não tem as mesmas aptidões artísticas e musicais do senhor, é claro. Sempre assim tão fino e delicado. Tão gente, tão cavaleiro, tão elegante, tão grande. Muito obrigado, dona Cacarijó. É, o mesmo perigoso. Opa! E por acaso, dona Coruja, a senhora acha que estamos errados? Sim. Eu não sei. O que eu acho é que cada um aqui é de uma espécie diferente e, portanto, somos diferentes uns dos outros. E por essa razão, deveríamos começar por aprender a respeitar as nossas diferenças. Bravo! Bem, bem, agora eu acho que já posso vir para minha árvore descansar, pois, como já disse, somos de espécies distintas e eu, como uma boa e velha coruja que sou, a esta hora da manhã já deveria estar dormindo.
da liberdade. E eu, um forasteiro, tu és a mocidade, meu doce cativeiro. Deixa-me cuidar. Thank you.
céu de inverno, aconteceu o casamento da doce Durinha. Bem, eu poderia contar agora que houve uma grande festa, um fausto banquete, com mesas de frutas.